O Shopping Vale Supermercados está cheio de novidades. Confira! Vem cá me te mostrar o que eu tenho aqui para vocês, uma novidade enorme que eu tenho aqui para vocês. Galera, olha só, uma seção de produtos naturais a granel, que está sendo inaugurada hoje no Shopping Vale Filial. Tem chá, tem tempero, tem castanha, tem amendoim, tem muita qualidade para vocês. Tem sal, tem açúcar mascavo. Eu não consigo falar o tanto de enorme variedade que a gente tem aqui para vocês. Tudo a granel, você pode chegar, escolher e comprar o tanto que vocês quiser, tá bom? Shopping Vale Supermercados, filial Acácias. Preço baixo de verdade é aqui.